Essa cova não interessa, olha essa cova. Não, não interessa, ainda está de chão. Ou dá um acho que o certo. Porque vejo entrar. Mas eu não deixo de ser. Já pode começar dali. Mas o Bruno disse que dali. Ligas o cordão e veja a saída. Mas se vier com vontade, meu amigo, se acaba de correr para dar a vida ali. Vou dizer para ter arriscado um asbato e vai rodar a barreira. Aqui manda-me para o ar, ele vai fazer uma coisa. Está bem, meu amigo, mas tu estava a atravessar a bicicleta e o caralho estava fixe. Sei com esse selém aí, pá. Ah, sim. A bike, então, trouxe um kit que ainda está nada habitual. Que é um kit turp. Um Drakkar turp. Não, foi, pá, foi um bocadinho, uma curva, um bocadinho deslize. Não desci um bocadinho fora. E bati um pouco na ponta do selém. Pá, não teve pouso do selém. Parti a meio. Mas nada de grave. Tá, está ok. Boas, malta, hoje realizou-se aqui a prova no Portal de Vento, a prova de HI, onde tudo previa uma grande prova e foi, uma grande prova. O piso estava em excelentes condições, estava com gripe, bem matamente. Manga de qualificação, apostei não atacar, ver o que é que acontecia, ver os tempos para a segunda manga, venho mesmo só a curtir a pista. E para a segunda manga, sabia que conseguia atacar mais, porque nos treinos tinha feito tempos muito mais baixos, sabia o que é que podia dar, onde é que devia atacar e ataquei. Foi pena, tive um percalço a meio da pista, tive quase a cair, mas no geral, no âmbito foi fixe, consegui na mesma fazer o segundo à geral, primeiro de Michelin e não me aguento aqui, bora para a próxima. Então, o que é que achaste da prova, da manga final? Prova